As apostas estão encerradas. Fechamos. Temos aí apostas balanceadas, 150 mil pontos na jogada, 48% apostando no Filósofo Piton, 52% apostando na Cavaleira das Trevas, senhor Kuriyama. Vamos nessa. Começamos aí o primeiro round. Primeiros ataques ali do Piton, na tranquilidade. Temos ali já a primeira... Meu Deus do céu! Meu amigo! A Cavaleira das Trevas com um dano grotesco. Se o Piton bobear, vai morrer em pé. E não deu outra... Vitória do Kuriyama. A situação aí do Piton é complicada. Vamos rever aqui o primeiro combo que o Kuriyama fez nele. Kuriyama jogou o garoto pro chão, três lambidas e já era. Não tem conversa. O cara tá de PK ligado, não veio pra brincadeira. É isso aí, mano. Vamos nessa. Começando o segundo round. Ih, tá bufado agora. Meu amigo, você tava ruim antes. A Cavaleira agora vem já com sangue nos olhos, dente trincando. Piton vai evitando bem os ataques agora, mas olha o dano, mano. Que loucura, que loucura, velho, que loucura. Aí é complicado, é complicado. É complicado. É complicado. Não tem... Evitando bem os ataques. Vrau! Aí vem uma lambida, a caçadora é explodida. Meu Deus, cara. Que loucura. 2-0 pro senhor Kuriyama. O menino está implacável. Vamos nessa. Vamos nessa aí. Vamos pro terceiro round. Match point aí pro Kuriyama. E a situação do filósofo não tá boa não, hein? Vou falar pra vocês que a caçadora vai... Meu Deus, já foi metade do HP embora. Não tem como fazer o frente a frente, impossível para a caçadora, não tem como. Uma loucura, um dano absurdo, vitória do senhor Kuriyama, indiscutível. Brabo demais. Você tá maluco. 3-0 para a Cavaleira das Trevas, sem conversinha. Sem conversinha, meus jovens. Muito bem, para quem apostou no número 2, tá na mão.